Bem pessoal, vamos analisar a BTC nesse domingo que segue acumulando aqui no 4 Horas numa ampla figura triangularizada, lembrando que essa semana tem dados importantíssimos no mundo do TradeFi, tem pedidos de seguro-desemprego nos Estados Unidos, o PIB do último trimestre de 23, IPC da zona do euro, tudo isso vai impactar muito provavelmente o DXY e o DXY tombando, vai fazer com que essa cunha aqui no 4 horas exploda para cima é muitíssimo provável que o dxy acabe tombando aqui para um patamar de 99 talvez 100 aqui ó desenhando a extensão dessa cunha triangularizada e nesse cenário em que o dxy que mede a força do dólar ele cai a btc que já está desenhando um corpo real comprador vai explodir para 60 mil dólares Daqui a pouco eu volto, olha, aqui nos 5 minutos a gente segue acumulando no nosso range de volatilidade. É bem provável que a próxima parada seja a aresta superior aqui do nosso range. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Kuzama e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.